Ok. Então, eu vou apresentar agora os panelistas, né, os debatedores. Né? Temos aqui a Lynn Cunningham. Ela é co-diretora, co-produtora, executiva né, da produção do filme Medicating Normal. Prazer, Lynn. É, temos o Robert Whittaker, já bastante conhecido por muitos de nós, né? Ele é jornalista, autor, fundador, criador do site Med in America. E, finalmente, a, Angie, a Angela, Angela Peacock. A Angela, como vocês viram no filme, né, ela é uma veterana né, da, é, do Exército Americano, né, ela é uma militante é, da saúde mental e é uma das, dos sujeitos do filme, né? Então, vamos começar. É, eu gostaria de fazer a primeira pergunta à própria diretora, que está aqui, Esse, essa oportunidade de perguntar a Line. Né? Posso Ela... fazer primeira a apresentação, Fernando? Porque pra... senão ah, desculpa, vai ser muita coisa. Dana. Excuse me, Adriana. Okay, uh, we have here with us uh, uh, Lynn, who is the co director, producer, and uh, uh, executive director of this movie. We have uh, uh, Robert Whitaker, who is a, a journalist, an author, and the founder of Mad in America with us. And we have Angela Peacock, who is a veteran, an activist, and who is a subject of uh, this movie. And we'll begin with the first question. Sim, então a primeira pergunta é a, a Lin. Né? Temos a oportunidade de ter aqui uma das diretoras do filme. Eu acho que seria importante, Lin, você nos dizer o background, o que levou você a fazer esse filme. Uh, Lin, can you tell us what's the background that led you to make this movie? medicating normal began as a personal quest um, to help one human being in distress and became a mission to tell an untold story um, a highly functioning young family member of mine recently had graduated from harvard as a stellar scholar athlete and after graduating exhibited symptoms of what the best doctors would diagnose as a mental illness that would require medication for life. Um, we were told that she had a chemical imbalance, and the medication that she would take would keep her out of the hospital. Um, 10 years later, she was taking 10 drugs daily and not happy. Um, she was unable to hold down a job, and she watched as her classmates all rose to the top of their fields. E every day she would call me to ask, is everything going to be okay? Uh, to which I always responded, of course, we love you so much. Um, what I'm I, sorry. I I You'll will have to okay. interrupt you. Okay. So, okay. Yeah. Bom, isso aí começou justamente com uma busca pessoal é, por causa de uma pessoa e depois se tornou uma missão. Um jovem membro da minha família, que era formado em Harvard como atleta e se formou é, super bem, depois da formatura foi diagnosticado com um problema de saúde mental, um transtorno mental, que foi diagnosticado como sendo um desequilíbrio químico. Dez anos mais tarde, já estava tomando mais de dez medicamentos, estava profundamente infeliz. É, não tinha trabalho, não tinha carreira, via as pessoas da sua classe é, seguindo uma carreira brilhante é, e estava parado na vida. Me ligava sempre perguntando se isso ia ficar bem, se tudo ia ser resolvido é, e eu claro que eu dizia que sim, nós estamos para você aqui, nós gostamos de você aqui, é, nós vamos te apoiar. Ok, go on. So her worrying puzzled me i didn't understand why she was worried because she all of her material needs were being taken care of by our family but it wasn't i finally realized that it was not her material needs it was her agency her ability to her, to realize her full potential as an as a human being her dream had become had been to become a writer and it did not seem possible so i knew that before saying everything is going to be okay one more time i needed to investigate the drugs that she was taking and one of the first books i, I read was robert whitaker's anatomy of an epidemic um, it is meticulously researched and it brings to light published unpublished studies about the safety and efficacy of psychiatric medication um, i was just blown away i had never never heard what i was reading and after that, my filmmaking partner and I interviewed hundreds of patients across the United States who responded to ads that we placed in online support groups for benzo and antidepressant withdrawal. And interviews on the phone and later on in person confirmed this phenomenon that Bob had outlined in his book that ran counter to the prevailing narrative about mental illness that my family had originally run into. To so many years ago. Ok, hang down. Sir. É, basicamente, eu me perguntava por que que essa pessoa estava tão preocupada, já que as suas necessidades materiais estavam sendo é, cuidadas pela sua família. Pouco a pouco eu me dei conta que não se tratava de uma questão de, de necessidades materiais, mas sim de uma capacidade de realizar seu pleno potencial o seu sonho de vida tinha sido é, rompido o que me levou então a, antes de poder dar uma resposta dizer que só que tudo ia ficar bem investigar então sobre os medicamentos que ela estava tomando foi aí que eu li o livro do Robert Whitaker a anatomia de uma epidemia e fiquei justamente é, é, surpresa é, é, como é que eu vou dizer mudou completamente meu panorama é, sobre essa questão da medicação nas doenças mentais e dali seguiam-se várias entrevistas porque eu continuei a fazer pesquisas encontramos vários pacientes através de anúncios nos Estados Unidos e fizemos entrevistas com centenas deles essas entrevistas confirmaram então é, foram entrevistas pessoais ou por telefone sobre essa questão é, so a counter-narrative began to take shape. and I, I, this is really important. nowhere in the united states, in the mainstream media, could my partner, my filmmaking partner, and i find any substantive discussion about what we saw as an incomplete reality. and uh, it was difficult to deny this mainstream message. Because for many people, these drugs do not harm or they're needed for short term. But to completely omit the potential harm that was corroborated by so many suffering Americans confounded us. And so, raising awareness about this issue became our mission. And we knew that we had to make the film. I'm sorry for being so wordy. Eu realmente eu vi que em nenhum lugar havia, uma, nos Estados Unidos, uma narrativa contrária ou podia se encontrar qualquer discussão sobre essa realidade incompleta que nos era apresentado. Então, é, é, as pessoas, a narrativa era que as drogas não causavam dano algum e que eram para ser tomadas a curto prazo e podendo se sair delas. Mas é, não havia em qualquer lugar alguma coisa que corroborasse o dano que nós descobrimos através dessas entrevistas tornou-se portanto uma missão divulgar isso através do filme ótimo Muito então, thank you Fernando thank you Uli. agora é, eu eu creio que poderíamos é, passar a palavra para a Angie e depois o Bobby a Angie faz parte do filme né teve e tem a experiência no próprio corpo corporificado essa experiência que você fale alguma coisa depois passamos para o Bob. por favor Adriana é, você poderia só repetir um minutinho a pergunta Fernando por favor Não, a pergunta é que a Angie fala um pouco da sua experiência né então tá. Angie Ela... could you tell us about your experience on making this movie oh sure uh, they found me in a support group but i originally said no i did not want to participate in the film and then they flew to st louis from new york to talk to me about it and basically they just kind of wore me down and so i said yes at the end but i think in a way it really helped me because i thought i you know i can't my suffering was so bad that i thought okay if i take part in this movie then i can't kill myself because i need to be i need to tell the story i knew that what was happening to me was not Mental illness, but that if I died they would blame it on that, and I knew it was from the pharmaceuticals, so in a way it kind of saved me to uh, be a part of the film. É, basicamente, eu estava num grupo de apoio e eu disse não inicialmente ao filme. É, acabaram me levando para Nova York para me convencer e falar comigo, e mais cedo ou mais tarde eu acabei dizendo sim. É, e eu estava num momento de sofrimento muito intenso e eu acabei achando que é, isso, fazer o filme, participar disso, deixar trabalhar com eles, é, me impediria de me matar. Havia uma história a, a contar, que eu precisava contar, é, e que se eu, é, digamos, não participasse eu me matasse, ia acabar botando a culpa nos medi medicamentos na minha depressão. Então, eu decidi participar por causa disso. E não podia me matar também por causa disso, digamos, para poder participar. Thank you, Andy. É... Please, Bob. É... I don't know my question. A, per... A, per... A... A pergunta, Bob, é que você né, faz parte do filme entre os especialistas né, técnicos, ao lado do Alan Francis, né, do... do Peter Gotti. Como é que a sua experiência, eu diria, com os resultados desse filme, né? Porque ele está sendo exibido no mundo inteiro, em muitos lugares. Então, qual é a sua experiência com os resultados do filme? Ok, basically the question is, uh, you are there as a specialist in this movie, and together with Alan Francis and Peter Good, and Uh, my question is, what's uh, your experience with the uh, outcomes of this movie that has been shown uh, yeah. in throughout the world? I actually thought that was the question. <laughs> I was trying to <laughs> understand the Portuguese. Um, well, I think what's quite remarkable is how the film is being shown everywhere. I mean, it's really getting out there in a tremendous way, and I think. the power of the film is de first of all the stories of people like Angie and Dave and Shalmar and Rebecca They're such compelling stories and so putting their stories front and center just grabs us emotionally é, so i was basic... think... oh, sorry. Okay. Sorry. Yeah, sorry go ahead sorry <laughs> no o que basicamente o que eu, o que eu mais noto nesse filme é como ele é importante esse filme está sendo mostrado é, no mundo inteiro e tem um poder incrível que reside justamente é, nas histórias tão importantes, tão cativantes, diria eu, das pessoas que estão envolvidas. And because the filmmakers, Lynn and Wendy, uh, back that up with a review of the science, say a review of is the chemical imbalance story true? It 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 gives the film both a Powerful personal story, but also powerful intellectual story. And in that way, and this is the answer to Fernando's question this is a counter narrative to the conventional narrative, but it is a counter narrative backed by people's experiences and the science, really. And so for me, the experience has been to watch how a film can have such a powerful impact on changing that narrative. And so É such a joy to see this film being uh, presented in Brazil. It's been presented in other countries in Europe, and it just for me, the experience has been watching how a film can have such a huge impact. Um, basicamente, o que realmente o que é torna o filme extremamente interessante e notável é que ele é fundamentado na ciência. Uh, há um impacto é muito profundo, muito forte, tanto intelectual como pessoal, pelas narrativas que são contadas. E não é uma, só uma é, contra-narrativa do que se entende dos tratamentos, na realidade, é uma narrativa contrária, que está baseada é, em narrativas pessoais e em experiências, e também com essa, é baseada no efeito das, dos medicamentos. Então, tem um impacto. É extremamente forte, muito poderoso, e é uma verdadeira alegria ver o impacto que a divulgação desse filme está tendo no Brasil, na Europa, como ele está sendo é, divulgado para tudo que é lado, e o, o sucesso que ele está conhecendo. Ok. okay. Agora, então, vamos para as perguntas, né? porque o tempo... É... Nós temos pouco tempo. Né? Às 11h30, a gente vai ter que Finalizar mesmo, inclusive porque eu, eu e o Paulo temos um compromisso em outra, um outro compromisso, no meio-dia. Então, olha só, eu estou vendo aqui, é, aqui na. perguntas e, e respostas, aqui na minha tela tem 54 perguntas. É muita well, coisa. We have 54 uh, questions and answers. We have one hour. É, não chega a ser bem uma hora e meia, tá, Fernando? Desculpa. É, menos agora, então. É uma hora é. só, seria basicamente até 11h15. É, é 11h15, 11h20, pois é. Então, eu não sei como fazer, sabe? So, é, yeah, anjo, yeah, é, é, a pergunta é, são muitas perguntas. Para selecioná-las aqui agora, fica muito difícil. Adriana, você também tem essas perguntas com você aí na tua tela? Não, não? mas não, eu não posso fazer a seleção, não cabe Não, não, eu a mim. sei, eu sei, mas você tem. Eu vou tem? tentar se eu, vou, eu porque em eu princípio posso tenho, perguntar okay. e aí você já está com ela aí para até para a tradução ser melhor. Eu vou partir da primeira, depois a gente vê, tá? É a tá. Primeira, ok, mas é Felipe, qual é a na, primeira Q&A, é né? Peraí, peraí. Q&A. Sim, peraí. Agora, eu não li, é grande a pergunta. Então... Nossa, mas é uma pergunta enorme. Então, vamos ver assim, ó. Você quer que eu leia a pergunta? O que você que quer que eu faça? É melhor, é melhor, sabe? Tá? Porque aí perde menos, é menos tempo para... Ok, um, that's from Felipe Lisboa, I'm a psychologist, and my clinical experience shows that for... Um, Shows that there are some benefits from some uh, psychiatric medications for some people for some time and uh, shows also terrible effects on other people. However, the uh, common vision that is uh, fully disseminated is that this medication actually help and contribute to the normalization between uh -huh. brackets of the uh, mental health mm -hmm. questioning this ends up becoming a heresy uh, uh, for psychiatrists as much as for the patients a common reaction to such questioning is to say um, "Why do, why why and do not propose to do nothing and let the person simply suffer and my question is how to answer um, or how to respond rather to this reaction from people my answer would be to do therapy uh, physical exercise and above all understanding that suffering is part of life and of mental health would it be a good answer who wants to answer i mean i have a lot to say bob you want to say something? no no you go angie <laughs> oh. i was just going to say yes um, i mean that's what i've learned through this process is that suffering is normal it, you know we. It, when you say it like that it sounds like you're dismissing it but it, it is part of life and part of mental health to suffer that there's no magic answer there's no magic pill now that i've come off of everything i have to find other ways to deal with my suffering there is no magic pill left for me you know so yes um, but also you know we do meet some people here and there that say that med saved my life and that was me five years ago i would have said the same thing and not our stories are not static sometimes they change okay okay teria uh, muito a fazer e muito a responder uh, sim yes. É, eu diria que, essencialmente, o que eu aprendi com tudo isso, pelo que eu passei, é que o sofrimento é normal, o sofrimento faz parte da saúde mental e não há remédio mágico, pílula mágica que vá resolver tudo. É, você simplesmente tem que lidar com o sofrimento e pronto. Contudo, eu sei que há muitas pessoas que dizem que o, o, os remédios, a medicação. Ah, Ele salvou a vida. Eu teria dito isso há cinco anos. Eu descobri que agora que não é, e que simplesmente você tem que encontrar uma outra maneira de lidar com as coisas. É, bom, uma outra pergunta, é, creio eu, que é dirigida à própria Anjo. É, é. Mas abaixo. É qual? Bom, é, é mais curtinha. É, Sim, mas é de quem? Luan Avelino. Fernando, yeah. I think Bob wants to answer too. Ah, Bob, please. Okay. Oh, no, I just wanted to say, in response to the previous question, no one is saying do nothing and don't help people. Please. The question is, how do you help people? That's and what your questioner even said is, he has a way to give people hope. If you if you heard him say, there are changes a person can make in his life. And yes, he's saying, it is we do struggle with our minds we feel pain but he wasn't doing i think it was a he i'm not quite sure he wasn't saying do nothing he was saying try this i'll help you i'll be with you so i just want to make that clear because a lot of people say what well, i'm supposed to do nothing if i don't give them drugs no help people there are other ways to be with people and to give people a way forward É Basicamente, o que a pergunta é, dizia não, é, é, não era isso, não é o que o psiquiatra está tentando dizer, é, não faça nada. É, na realidade, está perguntando como ajudar a pessoa, as pessoas que estão sofrendo melhor. Né? É, porque sim, há maneiras de é, devolver a esperança às pessoas. O que você tem que fazer é, é efetuar mudanças, e sim. É uma luta, mas não se trata, ah, vamos deixar para lá e, e não há nada a fazer. Não é isso. O que ele está propondo são soluções alternativas, como fazer exercício, fazer outras coisas. E esse psiquiatra está tá dizendo que realmente não é, ah, vou te deixar sem solução. É, está dizendo, eu vou estar aí para você, eu vou te apoiar, eu quero ajudar, mas há outras maneiras de lidar com os problemas e com o sofrimento. Bom, então a, a outra pergunta, essa que você está vendo, Adriana. Não, é não sei qual é a pergunta que você está perguntando. A, desculpa, aquela do, per... aquela do, do, do Luan. Avelino. Luan, está lá mais embaixo, então, peraí, é. eu não estou vendo nenhuma, tô Mas eu posso dizer. Miguel, Matheus, no... Jacima, Betânia. É, uma poção, né? Tem Mas eu, muita eu, eu, gente. Ela é muito curta, Adriana. Então, okay, acho tá. como sendo... Olha só, é, é, é uma pergunta que eu creio que é dirigida à própria Ange. É, no filme, durante um encontro de veteranos, um deles diz: O que eu faço depois de parar? E isso é um novo mundo para mim. Então, a pergunta é, é: Como propiciar um atendimento adequado, quando muitas vezes ele requer tempo e dinheiro? Mm -hmm. sí. Well, basically, this question is directed at Angela. Uh, in the movie, during a veteran's meeting, there is a person who asks uh, what they should do uh, after they stop. What do they do after they stop? Because it's a whole new world. Uh, for them, in other words, the question uh, summarizes, let's say, or, or understands: How do you give adequate uh, treatment to someone when that requires time and money? So, is the question after you come off? What do you do? I don't know. I I'm summarizing what Fernando says. Fernando é o que você faz after you drop off the meds well i mean it's a it's a long process because i was a effectively i was a mental health patient for almost 15 years so it's not so easy to just come off the drugs and go back to a life and get a job and start working and be normal because now i have all these uh, it's almost like being brainwashed that you'll never Have children, you'll take medicine for the rest of your life. You'll um you're you're broken, your mind is you cannot be trusted, you can't trust your own self. So there's all these messages inside that I'm still working on to get out. I'll let you okay. translate that and then I'll say more. É, basicamente é um processo muito grande, muito comprido. É, eu mesma fui paciente durante 15 anos de é, Problemas de saúde mental e não é um processo fácil. Você basicamente passa por uma lavagem cerebral em que você ouve que, uh, e, e todas essas. É, presunções estão sempre presentes na sua vida, que você não vai poder ter filhos, que você é uma pessoa que disfuncional, é, você não confia em você mesmo, você não é confiável, é, então que, que você vai viver com isso a vida toda, não sabe lidar com as coisas. Então, basicamente, é um processo muito longo em que ela mesma ainda está é, lutando muito para modificar a visão das coisas. So... when you're a mental health patient you your life is focused on telling other people how you feel all the time every single day you have a handful of pills that you take and these things you know teach you something about yourself and so it's almost like you are a mental patient and then you have to become a human being again so for me that looks like there was a lot of suffering coming off of the medications it took i mean i couldn't shower standing up for 2 years and now, um, just slowly and gently, you know, I started to want to socialize. Um, I started to have my own feelings come back, and they're they're hard to manage when you have no feelings for fifteen years, and all of a sudden here they are, you know. So now I've been traveling across the United States in an RV. Uh, I was with the film until the pandemic happened, but that's given me a chance to figure out like who I am. I without reporting my symptoms to someone and constantly monitoring how I feel and constantly going to therapy and talking about my problems and being focused on my problems so now it's more getting back into nature learning how to eat good food being around people that are that are helpful uh you know and I still have my feelings and my problems or whatever but I, I just see it as it's just you know it's here and I can cope with it and it's going to be okay Okay. É, basicamente, é, quando você é um paciente com transtornos uh, mentais, é, como você se sente o tempo todo, é como um paciente. Tudo no dia inteiro revolve em torno de você, de como é que você se sente, é, do que, que você está sentindo, sofrendo. Todos os dias você toma é, remédios é, e você, é, é, isso te ensina muitas coisas. É, e aí você tem que fazer essa transição de paciente mental para ser humano, é, o que é bastante longo e difícil. Eu, por exemplo, durante dois anos eu não conseguia tomar é, um banho de chuveiro é, de pé. Eu me levou todo esse tempo para é, me reerguer. É, pouco a pouco, agora, eu estou é, socializando com as pessoas, encontrando novas pessoas, descobrindo novos sentimentos. Eu passei a viajar através dos Estados Unidos, estava viajando numa SUV até a, a época da pandemia. Você, pouco a pouco, vai descobrindo as coisas, descobrindo uh, os seus sentimentos e, e as suas sensações sem ter, na realidade, a obrigação de reportá-los para você ou para um médico o tempo inteiro. Então, agora eu estou passando por um momento é, sem terapia, é, em que não focalizo na terapia estou focalizando na natureza, nas pessoas, nos encontros e é claro que há os sentimentos. Eu estou aprendendo a lidar com esses sentimentos é, de uma nova forma e lidar com eles sem medicação. Ótimo, Adriana. Olha só, lá embaixo tem uma pergunta do hum. Alexandre Kelsen. O Alexandre ele faz a pergunta em inglês, né? Encontrou? Um, pera, Alexandre... Lá embaixo, vai lá embaixo. Depois tem, mo, tem, um, tem é que eu, Agora que eu passei para do Luan. Peraí, Alexandre. A inicial é AK, né? De Alexandre Kelsen, Kiel, Why You Believe? Yes. Yeah, ah. Você pode fazer já direto, para não perder tempo, né? entendeu? Ok. Um, why do you believe that the medication was the evil in the life of people described in this, do, in this documentary? I believe that we can... Uh, That we Precise. can criticize the system that used the medication out of a therapeutic system, included a multidimensional and multidimensional approach. Approaches. Sorry that I was afraid that when you show these things, yeah. like you show you made an oversimplification and return to the sixties. I'm sorry, it's kind of a... Yeah, uh, it is written. Uh -huh. mm -hmm. Did you, did, you, did you understand the question? It, is the question for me? For you. Oh, well, yo, yo, uh, yo. why I feel very strongly that I'm not quite sure what the question was, but I feel the subjects in our film are doing so much better after they've gotten off their medication. They are all, uh, they're not there yet, and they are still struggling with their problems, but they. They are so much healthier. And um, we, as a filmmaking team, visited them throughout the whole process. And every time we saw them, they were physically better. And I think even spiritually better. So it's just that's very simple. And it is all backed up by science that Bob has given us as a gift in his book, which earlier we were talking about how a film could have impact. But I would like to say how one. Researcher who has curiosity, um researcher que tem curiosidade e coragem, que também tem impacto. É, basicamente, é um assunto que realmente me faz sentir é, sentimentos muito fortes. Todos os sujeitos que as pessoas que estavam envolvidas no filme, todos esses pacientes, estão muito melhor sem os medicamentos. Eles continuam, estão lutando ainda para é, se desvencilhar destes, mas, essencialmente, o que nós vimos através de todo o filme, acompanhamento que nós fizemos constantemente com eles, enquanto os visitávamos durante o filme, foi que estavam muito mais saudáveis, tanto do ponto de vista físico, quanto espiritual. Eles estavam muito melhor. E isso também é fundamentado pela ciência que nós vimos no livro do. do do Robert Whitaker. Então, o Robert fala como ele ficou impactado com o efeito da divulgação do filme, mas eu acho que é muito impactante ver também é, o resultado, a influência que essa pesquisa teve e que o livro que ele escreveu teve. Uhum. Alguém alguém, quer, alguém mais quer responder? Quer? Ah, do you like to talk, do you want to talk something about it, Bob? So, we have another question. Uh, a outra pergunta, entre tantas, né, gente? Então, por favor, saibam que eu tenho que selecionar, e não estou lendo, dá para ficar lendo e selecionar após a leitura. Essa pergunta, da tá próxima, anterior, então, é do Maurice de Torrente tá deixa Ele eu procurar per... a pergunta tá, tá, tá em, cima, uh, do, em cima do, Ale... da, do... Ah, em cima da do Alexandre é tá bom tá a da, ah, Maurice Maurice. de Torrente tá ok é. então pergunta é feita para Lin eu vou fazer okay. em português okay. depois você tá. faz para as pessoas em quais tá. países o filme já foi mostrado e qual a recepção até agora tanto no campo médico quanto na mídia e na população em geral corresponde Com suas expectativas. The question is addressed to Lynn. Uh, in which country has the countries sorry plural, has the uh, movie been shown? and what has been its reception up to now, uh, as in the medical field as well as in the media and among the population at large? and does it correspond to your expectations? thus far we've been having community screenings um, in countries in the us more than 100 in the us in scotland in spain um, france in uh, we've sold it to a or a, a, just recently contracted with a distributor and uh, broadcasters in belgium and uh, Portugal are now interested in broadcasting the film. And um, in the US, hopefully we will get to that point, but we're, we are just about to enter a contract with an educational distributor, which is very important to us that universities, high schools, colleges um, be able to have access to the film for young people, because we believe that this is just something people need to be exposed to and talk about earlier rather than later. So, the young and hopefully medical schools um, are so in the US, we have not yet uh, broadcasted, but we, as I just mentioned, and Angie's been at many of them, wonderful, wonderful community screenings with um, many groups across the US, different groups, veterans groups, um, benzodiazepine. Withdrawal groups. Um, it, the list goes on, and these groups very similar to this. Uh, we have many questions and panelists from different professions who come and and talk about the film. Basically, nós tivemos uh, divulgação e mostras para várias comunidades, mais de 100 nos Estados Unidos. Também tivemos divulgação na Escócia, na Espanha e na França. Vendemos recentemente a um distribuidor na Bélgica e há interesse em Portugal é, para distribuição. Nos Estados Unidos, como eu disse, nós não temos ainda a divulgação é, em cinemas do filme, mas ele foi é, divulgado em vários grupos de comunidades, como é, grupos de veteranos ou de pessoas que é, estão é, se tratando de, e tá, saindo da benzodiazepina, em que nós temos várias discussões, são mostrados nos grupos, e nós temos é, palestrantes que vão e falam a respeito do filme. Nós temos para os Estados Unidos um contrato com um distribuidor, ou melhor, uma distribuidora. É, educacional e a ideia é divulgar o filme em escolas, escolas secundárias, universidades, faculdades de medicina. A nossa ideia é atingir um público jovem, porque quanto mais é, jovem, é, melhor para se falar desse assunto, não é? Para prevenir, digamos, o problema. Ok. Uh... A pergunta de Valquíria Farias Bezerra Barbosa. Isso é antes ou depois? E é depois. Mas essa é bem curtinha, Adriana. Eu tá. vou ler em português, bem curtinha. Há alguma iniciativa nos Estados Unidos de tentativa de mudança na lei de patentes, de forma a poder responsabilizar as indústrias farmacêuticas pelos danos aos usuários de drogas psicotrópicas? well the question is is there is any uh, change in the united states or any attempt in the patent law uh, to um, change the law so as to be able to make the drug industry accountable for damage caused to psychotropic uh, drug users bob will uh, you, will you yeah, take I guess this I can. one yeah, <laughs> yeah okay it, it's the, the answer is yes and no um, the manufacturers of the newer drugs and the atypical antipsychotics all had to pay huge fines or virtually every one for the marketing of these drugs with in, in basically a fraudulent way or for off-label uses and hiding harms now you would, th and they even had to plead guilty to criminal behavior as organizations, but they did as an organization, not the people within it. They didn't pay any fine, they didn't go to jail. And what we saw from this is that the profits were still so great that criminal behavior, that improper marketing, that hiding of harms. Was a good commercial strategy because the the revenue from the selling of drugs was much greater than the fines. So that is one effort to uh, limit this improper marketing, this improper selling of drugs and hiding of harms. It really hasn't changed how the companies market their drugs. And then the second. Part of this is it's really hard, and you saw this with Shalmar. It's really hard to sue anybody who prescribes you drugs because basically they're doing it within some licensing capacity that really removes any liability for something that goes wrong on those drugs. Oddly enough, they could be more vulnerable if they don't prescribe the drugs. So, the answer to the question is you know, it's we have in the United States, it's a for profit market for drugs and they sell products. And that really hasn't been altered, in my opinion. It hasn't been curbed. And we're seeing a new class of drugs being marketed now for tardive dyskinesia. And the marketing around these drugs is just more, it's just not true what they're saying about things. And so, unfortunately, I'm still quite cynical about that. Drugs are going to get promoted, psychotropic drugs, in a commercial environment, and they're going to be sold like popcorn. In other words, you're going to make your product look good. Can I add one thing, Fernando? Uh, can, I, can I please translate first? Oh, oh, yes, otherwise yes, yes, I will forget. Okay. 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 Yes. É uma resposta com é, dupla de sim e de não, é, porque os é, fabricantes de psicotrópicos de medicação para é, transtornos mentais é, tiveram sim que pagar uma multa por ter é, ocultado o, os danos causados por é, esses medicamentos e por um marketing é, enganoso e tiveram de fato que é, é, se declarar culpados por isso, contudo fizeram como organização e não como pessoas. portanto ninguém foi para prisão é, nem nada. foi só como organização que eles se declararam culpados e o problema terminou aí com uma multa grande. contudo do jeito que as coisas são é, descobre-se que o lucro é muito maior é, graças a essa, esse marketing enganoso, você ganha muito mais do que qualquer multa que seja aplicada. A indústria beneficia muito mais e a renda é muito maior com isso do que com qualquer multa que você possa ter, tornando o, o negócio muito lucrativo então não alterou em nada a maneira com que os medicamentos são vendidos ou, ou, ou anunciados ou marketeados é, no mercado e é, na realidade também nos estados unidos é muito difícil você perseguir alguém na justiça por prescrever medicação porque essa pessoa está enquadrada dentro de uma capacidade para tal é, prescrição na realidade é muito mais fácil você é perseguir na justiça um médico ou alguém que não te prescreva uma medicação que você ache que você tem que tomar. Né? Então, na realidade, nós nos encontramos numa situação de mercado voltado para o lucro, voltado para a venda. É, da medicação, em que realmente os lucros são enormes e justificam tudo. Então, há, por exemplo, uma medicação para desquecida de tardia, eu acho que ele falou, que cujo marketing, por exemplo, é, é enganoso, digamos, né? não, não revela toda a verdade, não fala dos danos é, que podem ser causados, é, e que vai ser vendido, vai ser colocado agora no mercado. É, e basicamente o que eu antevejo é um futuro de venda de medicação, é um pouco como se fosse pipoca, é, sem maiores transtornos para a indústria que a vende. Lynn, do you want to, to say something? Just wanted to add something very quick to what Bob said. Concerning patents, and that is at one of our recent screenings, um, a doctor outlined a concept called evergreening. And I had never heard it before, which is why these discussions are so important. We just, you learn every time you show the film, someone comes up with more information. Evergreening is the practice by which a drug is changed ever so slightly and uh, uh, patented again but essentially it's the same molecular contents and presented as a new drug for a new reason anyway that just uh -huh. é basicamente uh -huh. o que eu queria levantar aqui em relação às patentes isso foi levantado por um médico em um dos nossos encontros na divulgação do filme, por isso que essas palestras que acompanham a divulgação nas comunidades são tão importantes. Ele levantou essa questão é, do que se chama em inglês de evergreening, ou sempre verde, se quiser, no sentido em que é, os medicamentos é, são, é, re, são alterados muito ligeiramente é, pelos fabricantes, é, mas só um pouquinho. É, o conteúdo molecular não é alterado, os princípios não, ativos não são alterados, modifica-se um pequeno detalhe ou outro, e o medicamento é o suficiente para poder repatentear aquele medicamento, que então torna a ser vendido como um novo medicamento, uma nova droga. Muito bem. É, estamos chegando, né, mais ou menos ao final. Tem muitas perguntas, gente. Muitas. São 80%. Eight questions, eight. But, então, uma pergunta. Eu passei os meus olhos, né, por o que eu pude. Há uma várias pessoas perguntando a mesma coisa. Oh. Sobre o consentimento informado. Vocês podem dizer alguma coisa de experiência nos Estados Unidos sobre a questão do consentimento informado? Aliás, o filme começa com o Dave indo na, né? Well, we have a, a great number of questions. We have over 80 questions, so we're unable to deal uh, with all of them. Uh, I would like to ask one question about informed consent. Uh, the experience in the USA that you have with regard to this. The movie actually starts with David going to a court to talk about that, about having informed consent for drugs. Can you tell us about your experience in the USA with regard to informed consent? I, I guess I'll, I'll answer a little bit. Um, I don't think I was ever given informed consent. The, the most that I ever knew to do was to read the pamphlet, which I always did but i don't think you can be prepared for what really happens those pamphlets are downplayed so for an example it'll say dizziness on most antidepressants the um, dizziness that i experienced coming off of drugs was like walking on the grand canyon on a tightrope it was not a little lightheadedness so i think the drug companies are very smart at downplaying the risks and also they don't know what happens when you take them for 15 years and then you decide to come off so informed consent while we we wish we could all have it i don't think it's fully possible i would not have understood the depth of suffering i've experienced coming off the drugs even if you told me ahead of time é basicamente o que eu gostaria de dizer em relação, a relação ao consentimento informado é que os, uh, os fabricantes colocam sim uma bula que é dado mas uh, nós não estamos preparados é, para isso e para lidar com o que, na realidade, está muito atenuado na bula, porque os fabricantes não dizem metade do que acontece. Por exemplo, eu sempre li a bula e uma das coisas que diziam é que você podia ter um pouquinho de vertigem é, com o remédio. E o que eu senti ao sair da medicação. Foi terrível, era como andar, atravessa, tentar atravessar o Grande Canyon numa corda bamba. Então, a, o que as empresas fazem é que elas botam sim os termos na, na bula, mas é, muito mitigados, e na realidade as próprias empresas não sabem qual é o efeito é, da tomada de medicação por um longo prazo, como os 15 anos em que eu tomei. E na realidade é impossível para o próprio paciente ter uma noção. É, do que, que é. Eu não teria tido noção é, se tivessem me descrito é, o que eu ia sentir. Eu não saberia como era nem estaria preparada para isso. Uh, real quickly, if it's okay. Yeah, uh, no one gets informed consent. Not in the United States, and really, I, you know, I've been in many countries. This is a common complaint. Informed consent is supposed to give people. potential you know patients, the chance to weigh the benefits versus the risks. Now first of all, in this process of prescribing, you're not really told that you may not have a good response. There's sort of the idea it's going to be a certain benefit, and then there's going to be some risks over here. Well, actually, the likelihood of a benefit on a psychotropic, and this is from their own research, is really only one in six or one in seven people are going to have a response, that they wouldn't have had on placebo, okay? A better response. So that's your odds of doing better than you would without the drug. That's the benefit side of the question. And then the risks are not just those side effects they warn against, but what's gonna happen long term? What's gonna happen? Your brain's gonna change. What's gonna happen when you try to withdraw? They're just informed consent is supposed to be at the centerpiece of the relationship between the patient and the doctor with the idea that the patient remains the author of their own life but nobody gets informed consent in this arena and that's one of the real tragedies well, basically minha noção é que ninguém recebe um consentimento Informado ou um consentimento realmente informado, não nos Estados Unidos nem em lugar algum uh, no mundo. É, supostamente o consentimento é, informado é para dar às pessoas uma possibilidade ou uma oportunidade de pesar é, riscos versus benefícios, é, mas, na realidade, não lhes dizem, ao a anunciar o, o dar o risco informado e dizer os riscos que eles simplesmente podem não ter uma boa resposta à medicação é só é apresentado como é, benefícios versus poucos riscos, né? E uh, tampouco é dito às pessoas no consentimento informado que apenas é, uma pessoa em, em, em seis ou sete pessoas vão ter uma resposta melhor com a medicação do que teriam com o placebo. Uma só em seis ou sete, os outras não vai fazer diferença. É, então, tampouco nos riscos não se diz os efeitos Colaterais decorrentes da tomada da medicação. E tampouco se levanta a questão do uso da medicação a longo prazo, até porque não se sabe muito disso. Então, não se sabe é, as alterações com anos de tomada de medicação que são feitas ao cérebro. Tampouco se sabe os efeitos da retirada, é, os efeitos colaterais e as síndromes de abstinência na retirada da medicação. A longo prazo. E, supostamente, o consentimento informado deveria estar no centro da relação médico-paciente. Isso deveria ser uma coisa muito clara. Contudo, não é, é, de fato, uma coisa que exista. Muito bem, Adriana. Muito bem mesmo. Você tem uma memória, guardou. Então, olha, estamos terminando. Eu vou fazer, então, uma última pergunta e depois eu vou pedir para que Ange. Lynn e Bob façam suas declarações finais, uma, uma fala final. Porque a pergunta, eu acho que já tem a ver com o que vocês provavelmente irão falar é, com, finalmente, né, para terminar. A pergunta é de um participante anônimo. Posso ler, Adriano? É, deixa eu só fazer, dizer isso é, aí, é, depois é, eu leio é. a pergunta. okay he's going to uh, ask one last question because we're reaching the end sorry we're reaching the end of our uh, session and uh, he believes that you are going to say uh, what's in the question anyway afterwards but uh, there is one last question from one anonymous person that is going to ask you to answer and then you'll have the floor for a few closing remarks and he will have to wrap up The session, ok? The question is. The following. question is, uh -huh. é, Como vocês lidam com a acusação de que a conduta de vocês faz as pessoas se afastarem do tratamento? Sou psicóloga e sempre que tento falar sobre isso, eu recebo muitas críticas. Já disseram que eu seria responsável pela morte de pessoas com transtornos mentais, entendeu, Adriano? Uh -huh. Beleza. Okay. Um, how uh, do you deal with the accusation that your behavior makes people uh, refuse or withdraw? from treatment, I presume it's psychological treatment because it's a psychologist who says that she receives a severe criticism for what she says to people and uh, that she's been uh, accused even of being responsible for the suicide of uh, someone mm -hmm. who uh, broke out from uh, medication. Yes, that's it. Uh, <clears throat> I'd like to answer that. We too have been criticized, um, and the film has been called by some as irresponsible for this very reason. Um, my response is I think it's irresponsible for us not to show our film. What if we did not show our film? There are also people who commit suicide and are suffering because of these drugs. So I believe very, very strongly that. a questão da responsabilidade está em ambos os lados da questão e que precisamos falar sobre esses problemas. Não precisamos todos nos concordar, mas precisamos falar sobre eles. Bom, eu acho que, na realidade, nós também já fomos muito criticados. O filme foi considerado um, um filme irresponsável é, por levantar essas questões. E a minha resposta é que irresponsabilidade seria de não mostrar esse lado, porque há os dois lados, há muitas pessoas também é, que se suicidam e que estão em sofrimento por causa é, das, é, das medicações. Então, eu acho que há uma necessidade de discutir os dois lados da questão. Sim. Então, uh, nós estamos para fechar então essa sessão, né? Então eu gostaria de pedir a Aline, a Angie e ao Bob né, uma declaração final, alguma, algumas palavras para a gente concluir isso. Por favor. Well, this is the wrapping up of our session. Lynn, Angie, Bob, can you say a few last words before you go? I will say We chose our character, our subjects in the film very intentionally to be diverse across our country, different, different ages, and uh, from different places. But the one commonality between them uh, was the fact that they educated themselves. They found, they provided themselves with what's called informed consent. They read Bob's book. They read many, many, many good books that. Are out there for everybody to read. And um, I just, uh, uh, that is what we want this film to do. We do not want this film to tell anybody what to do. We want this film to inspire people to educate themselves. And um, I know Angie has something very eloquent to say about it. So I'll, I will let her go next. Uh, I'll just translate you first, if you don't oh, mind. Oh, yeah. Okay. Nós escolhemos as pessoas com muito, muito cuidado justamente nesse filme é, por causa disso. Nós procuramos encontrar pessoas que fossem o mais diversificadas é, possível em termos de idade, de localizações, de situação, é, de tudo. O ponto comum entre essas pessoas é que eram todas pessoas que tinham se educado a e se informado a respeito do assunto e dessa questão do consentimento informado. São pessoas que tinham realmente lido livros, não só o livro, o livro do Bob, mas uh, outros excelentes livros sobre o assunto, e o que nós queríamos, precisamente com esse filme, com sua divulgação, era inspirar, não era fazer uma um ativismo especificamente, mas sim inspirar as pessoas a se informar sobre o assunto. Okay. Go ahead, Bob. Go ahead, Bob. Good, because I think Angie should have the last word. <laughs> uh, okay. Uh, first, of, I just want to say thank you. It's such a pleasure to participate in this. But I, I just want to say. This is the type of discussion we need to have in society. We need to be thinking about this because it, the, the narrative we've been living under related to psychiatry has really impacted our societies, how we raise our children, how we think about ourselves, the burden of quote mental illness in our society. So it's just a needed discussion, and that's what the movie is helping promote. And what I really like about the movie is that we're hearing from people. with lived experience such as Angie and those those voices come out uh front and center. And finally, so thank you Fernando. Thank you Lynn. Thank you Angie and thank you Adriana. Your translation <laughs> has been terrific. I thank you that's very nice of you. That uh, em primeiro lugar o que eu queria dizer é muito obrigado. Foi um prazer estar aqui com vocês. É, o que eu acho principalmente em relação a isso tudo é que essa é uma discussão Extremamente necessária na sociedade, é o que eu mais aprecio nisso, porque é, tudo isso, toda essa discussão, todo esse assunto tem um impacto profundo na nossa vida, na sociedade, como nós educamos nossos filhos, como nós vivemos a nossa vida, como lidamos com as coisas. Então, é uma discussão é, que é extremamente necessária para a sociedade, para todos nós. E a minha impressão é que esse filme precisamente ajuda a promover essa discussão e nos permite ouvir é, a manifestação das pessoas. Andy e todas as outras pessoas que se manifestaram no filme, elas levantam esses tipos de aspecto. E isso é profundamente importante. E depois agradecimentos a todos nós que participamos dessa discussão. Andy, and you have the last word, I believe. okay so um, i'll just say yes i'll echo what bob and lynn said that we do need to have these conversations more uh, have all people at the table you know to to critically think about the current narrative that when you are having any trouble of any kind if you are in any kind of pain you go to a professional you seek help you take medicine that is the current narrative and it doesn't work for a whole lot of people so um, I, I think that we need more emphasis on connection and community and listening to each other and having dialogue and being there for one another more than sending someone off to get professional help um, we've professionalized everything and it's just not it's not working for a lot of people the other thing i like to say is don't believe anything we say please let this be the start of your own research your own journey your own reading listen to survivor stories reading books about survivors i remember when i read bob's book when i was deep in withdrawal i it was like my brain blew up i was like oh my god i'm not mentally ill But for 15 years i acredito that story. So his book gave me a little hope that wait, you're not crazy. This actually did come from the medication. Go ahead and then i'll say the rest. Okay. Ok. É, eu gostaria basicamente de dizer que eu estou perfeitamente de acordo com o que Bob e Lynn é, falaram antes. É, nós precisamos sim de muito mais é, discussão a respeito desse assunto, é, e eu acho que nós precisamos rever essa narrativa que é a narrativa corrente de que é, quando nós sentimos qualquer dor, qualquer sofrimento, é, nós temos que nos dirigir a um médico que vai nos é, medicalizar e nos dar um remédio para resolver a situação. Não é assim que as coisas funcionam, pelo menos para muita gente. É, o que na realidade é, nós perdemos e que precisaríamos recuperar seria é, conexão. Comunidade, apoio da comunidade, diálogo, ajuda, outras formas de apoio que eh, não necessariamente são esse apoio eh, profissional-medical. Outra coisa que eu quero enfatizar é que, por favor, não acreditem só na nossa palavra. É, eu sugiro a todos que leiam, se informem, façam pesquisa, é, leiam a respeito de, desse assunto. É, Obtenham o seu próprio consentimento informado, por assim dizer. Eu, quando eu li é, o livro do Bob, para mim foi assim uma surpresa total, como se meu cérebro estivesse explodindo. É, foi esse o efeito é, para mim. Então, é o que eu sugiro é, vocês fazerem também. E a última parte é que eu themselves about the issue. I don't have much hope for pharmaceutical companies stopping peddling the drugs. I don't have much hope for psychiatry to go out of business. <laughs> so I think we all need to educate people from the bottom up instead of the top down and just build that community around learning alternatives um, and doing other things. So on that note, please look at our website, medicatingnormal.com. We have resources, alternatives, a reading list that includes Bob's book, different organizations to join. Uh, reading research about how to get off of the drug safely and you can follow us on facebook twitter youtube and this uh, video will be available on youtube later so thank you so much for having us é, eu só queria acrescentar que todos os níveis da sociedade Precisam se educar a respeito é, desse assunto. Eu não faço, não tenho muita confiança, digamos, em alguma mudança de parte da a indústria farmacêutica, nem é, dos psiquiatras, mas eu sugiro uma educação, uma mudança de, de, de paradigma, digamos, de uma, uma revisão das coisas, de baixo para, a, para cima. Nós precisamos. Encontrar essas soluções eh, e alternativas de tratamento que as comunidades podem nos, forne nos fornecer com outras terapias alternativas, apoio, diálogo eh, e comunicação. E eu queria dizer para vocês irem para o nosso site na internet, eh, vocês poderão encontrar textos, leituras, livros, organizações, eh, pesquisa. Nós estamos também presentes no Facebook, no Twitter e em outras mídias sociais. Muito muito bem. Então, olha, é, eu quero agradecer, né, em nome do LAPS, toda a equipe do LAPS, da Escola Nacional de Saúde Pública, enfim, da Fiocruz, nós agradecemos a Ange, a Lina, ao Bob. Eu acho que nós tivemos um, um encontro muito importante para todos nós, Uh, well, uh, on behalf of all of us labs, the National School of Public Health, uh, Theo Cruz, every one of us involved, I would like to thank Angie, Lynn, and Bob. It was an extremely important meeting, a very fulfilling one. Uh, yes, thank então, you, Fernando. Uh, uh huh, I uh, you all your emails. Uh, <laughs> We, and we your are, translation continue in we continue in contact. Yeah. <laughs>